Existem hábitos que se tornaram parte da nossa rotina. Mas por que combater a dengue não é um deles? Elimine todo tipo de água parada, seja em garrafas, calhas ou vasos, e mantenha limpas as caixas d'água e piscinas. Lembre-se, a dengue mata. E só assim, mudando nossos hábitos, será possível eliminar esse perigo. Governo de Mato Grosso.